sua contribuição. Escaneando agora. Tenha uma viagem agradável. Thank you.
Entrega concluída. Exibindo avaliação de desempenho. CA registrado. Aguardando conexão do Cupid. Aplicando choque. Afaste-se. Bom, você me pegou desprevenido mesmo. Que bom que veio, Sam. Desculpa, eu não queria te assustar, mas essa é a minha vida. Ah, por favor, pode deixar ali. Nenhum sinal deles ainda. Sabe que o coração para de bater? Ele para a cada 21 minutos. Eu passo 3 minutos na praia e depois volto. Morro 60 vezes e volto 60 vezes por dia. 60 oportunidades para buscar minha família falecida na praia. É assim que eu vivo. Essa é a minha vida. Então, por mais que você tenha ido e voltado da emenda várias vezes, a minha contagem de praia é um pouco maior. 218.549 visitas. Eu me vejo naquela cratera. A minha esposa e a minha filha. É como ver o formato do meu coração.
Os médicos chamaram de cordiformia miocárdica. Na verdade, o meu caso é bem incomum. Eu tenho fotos. Quer ver o coração com o formato de coração do Hartman? Sério, você tem que ver. Não é hereditário. Sabe, eu nunca superei a morte delas. Nos dias seguintes, eu fiquei obcecado com uma ideia. Que a praia é de verdade e que elas estão lá. Comecei a induzir ataques cardíacos. 3 minutos por vez. E procurar elas. Dia após dia, sem fim. Tudo isso para se despedir? Pelo contrário. Dizem que a praia de cada pessoa é diferente. E se o além de cada pessoa for diferente também? Isso me deixou muito apavorado. Passa toda a eternidade sozinho. É por isso que eu decidi encontrar a minha família e então ficar com elas pra sempre. Morrer com elas, né? Isso se a morte nos deixar juntos. Entendeu? Mas a rotina de ataques cardíacos prejudicou o meu coração. Com o tempo, o músculo se deformou. E depois de um tempo, começaram a me chamar de... o cientista da praia. Hartman. Que bom que nós falamos sobre isso. É um corpo que não necrotiza. Sem sinal de decomposição. É como se ela estivesse viva. A múmia perfeita. É um cadáver impecável. O que foi? Cadê a outra coisa que era pra você trazer? Ah, achei. Observe. Peraí, o Deadman. Isso parece um cordão umbilical. Humano, ao que aparenta. Será isso? Mas esse não era de jeito nenhum canal comum entre feto e placenta. Parece muito mais o elo de uma EP. E isso era da mama? Era sim. Um corpo que não necrotiza e também um cordão umbilical ligado à praia. Esses achados são incríveis, Sam. Eles conseguiram fazer o meu coração acelerar de novo. 5 minutos para o ataque cardíaco. Me perdoe caso a nossa conversa seja interrompida. Preciso voltar para a praia e ir atrás da minha esposa e da minha filha. Uma pessoa, uma praia. A regra é essa. Mas eu sou exceção. A minha praia está conectada com outras. Como se fosse a real consequência de uma ponte de safena. Talvez, Sam, tenha sido esse meu coração doido que fez isso. Tenho certeza que eu vou encontrá-las. Mesmo que cada visita minha levante novas questões. Um dia eu terei as respostas. Um dia. 3 minutos para o ataque cardíaco. Os campos de batalha. As guerras sem fim em que você ficou preso. Por que soldados da Guerra Mundial vagam pela praia um século após terem morrido? Geralmente todas as almas dos mortos seguem em frente. A praia é só um corredor. Um simples local de passagem que leva até o outro lado. Mas... se sentimentos... como remorso e mágoa e também um grande desejo de ficar fortes o bastante. Eles podem conseguir gerar uma enorme praia bem diferente. Um purgatório coletivo do exército dos condenados. Clifford Unger. O sofrimento e o ódio dele. Sentimentos juntos com o seu bebê como um catalisador. Trouxeram esses campos de batalha para o nosso mundo. 2 minutos para o ataque cardíaco. Prossiga para um local seguro e
É só uma teoria. Acha que o Rick está controlando ele? Controlando todos? Permaneça em uma posição estável. Eu não sei. Mas há reais indícios de que o Higgs trouxe-os pra cá. Resta um minuto. Agarre-se em alguma coisa segura. Antes que eu esqueça, quero te pedir um favor. Medidas de segurança sendo ativadas. Você pode esperar até eu voltar? O tempo para na praia, mas não na emenda. Fica tranquilo. Serão só 3 minutinhos pra você. A gente já continua isso. 5, 4, 3, 2, 1. Não tive sorte. Visita 218.550. Ah, desculpa. Onde a gente parou? Eu já tô acostumado com o ciclo de 21 minutos, mas pra nossa primeira reunião pessoal, tem coisa demais pra discutir de uma vez só, você entende? Não deve ser fácil viver assim. É? E não é. Agora que eu já me habituei, isso não é tão oneroso. Defecação, ablução e alimentação. A maioria das funções básicas da vida cabe bem em um período de 21 minutos, Sam. Dormir é que é complicado. Bom, e intercurso, suponho. Verbal ou físico? Bom, não que alguém como eu se preocupe com algum dos dois, não é?
Você gosta de ler, Sam? Escuta música? Assistir filmes? Quer saber? Eu me distraio, sabia? Eu tenho aqui uma coleção de músicas, séries de TV, alguns curtas e contos bem interessantes. E histórias. Tudo que dá pra consumir em 21 minutos, acredite em mim. Bom, tudo antes do Death Stranding, claro. Mas, sinceramente, os 21 minutos que eu passo aqui é tudo tempo livre, mais nada. Só fico esperando pra voltar pra minha busca. Meu corpo tá aqui, mas a minha alma tá na praia. Eu já morri, Sam. Sei bem como é. Perdi minha família num acidente. Nossa, eu nunca imaginei que você fosse se abrir comigo. Olha, por acaso eu li sobre as suas circunstâncias. Eu também perdi a minha família em um acidente. Eu estava na UTI fazendo uma cirurgia no coração em outra cidade. Quando ficou claro que eu ia sobreviver, a minha esposa levou a minha filha para casa para buscar umas coisas para mim. E aí as obliterações pegaram ela. A cidade e o hospital não foram tão afetados, mas a onda de choque cortou a energia. E meus aparelhos também. Eu acordei na praia. As pessoas que morreram nas duas obliterações estavam lá. O que aconteceu? O que está acontecendo? Vi a minha esposa e a minha filha na procissão. Amor! Sou eu! Estão indo aonde? Esperem! Não me deixem! Não! Esperem! Por favor, não me deixem! O gerador reserva da UTI funcionou e então eu fui reanimado pelo desfibrilador. Exatamente 21 minutos depois que o meu coração parou. E aquela foi a última vez que eu vi a minha família. A gente se separou por causa desse meu coração maldito. Mas é por causa dele que ainda tenho a chance de vê-las de novo. É ele que me define. Eu sou o Hartman. Desde então, visitei praias de outras pessoas. Eu sigo os passos da minha família um pouco e, quando eu fico cansado, volto pra cá pra continuar a pesquisa. É engraçado. Mesmo quando meu coração para, a dor continua. Tem alguma foto da sua família, Sam? Pena. 5 minutos para o ataque cardíaco. Antes de voltar para a praia, pode dizer o que eu tenho que fazer? Ah, sim, é claro. Tem uma estação de preppers nessa região aqui. Nossos cientistas de lá estão pesquisando materiais de bem antes do Death Stranding. Que tipo de materiais? A Terra tem uma memória grande.
Todos os extratos contam uma história de muito, muito tempo atrás. Uma que nem o Death Stranding poderia apagar. Os cientistas são todos colegas meus da primeira expedição. Eu queria que você conectasse eles à rede Quiral. A Amelie propôs criar alguns pontos de pesquisa nessa zona inteira. É uma pesquisa mundial, mas essa é a única região onde encontraram fósseis do fim do período Cretáceo. Bem quando os dinossauros morreram. Então presumem que os últimos viveram aqui. Apenas aqui. Por isso, embaixo da Terra, a gente tem lembranças de uma enorme extinção em massa. Pistas que com certeza nos ajudarão a sobreviver à crise. Com certeza, essa era a intenção da Amelie como parte da equipe avançada ao enviar a nossa equipe de apoio aqui. O passado esclarece o presente e nos ajuda a construir o futuro. Ela nos deixou com essa ideia muito antes dela ir pro oeste. 3 minutos para o ataque cardíaco. Ai, fica quieto. Tô te colocando no modo avião. Tempos depois, a gente começou a observar atividades incomuns nas zonas de alcatrão fora de Edgenot. Enormes quantidades de alcatrão começaram a aparecer, se espalhando e consumindo todos os meus colegas, além de uma estação de acesso quiral. Não tinha nenhuma explicação para esse incidente. Acha que é culpa do Higgs? Eu não sei, mas a gente precisava da estação de acesso. Ela era mais que essencial para expandir a rede quiral no oeste. É por isso que eu preciso da sua ajuda para construir uma nova. Não vai ser grande coisa, considerando os poucos equipamentos que a gente conseguiu salvar. Nada como as North Cities, com certeza. Mas uma conexão é uma conexão. Sam, quero que use o Cupid para colocar os cientistas na rede. Aí vai encontrar a Amelie. Depois, a gente pode voltar para a importante pesquisa sobre o Death... Não se preocupe, Sam. O tapete absorve o impacto. Vou abrir a porta para você. Aí, moleque.